On m'a pas dit à Lito Magrepart. Tá bom. Azeite, com os pés de esperança. Lá, aos 20 anos, deixando a minha mãe. Hi, Maggie. Happy birthday. Thank you. You had a great day yesterday. I did. I understand you did a great job with the flower. Yeah, but you lost Ora, sejam muito bem-vindos mais uma vez a este fim de semana de festa, onde celebramos o 20º aniversário da fundação da nossa Igreja Missão Católica Portuguesa do Espírito Santo. Após a nossa linda semana, a Missa Solene, presidida pelo nosso Bispo Monsenhor Roger Ebachy, Arcevêque émérite de Gatineau, qui a fait a prier avec nous la messe. Merci beaucoup d'être venu ici. Ora, este dia é um dia muito especial nas nossas vidas como cristãos. Esta festa foi organizada ao longo dos diversos meses pela seguinte comissão organizadora: Fernando Pacheco, Orialda Sampaio, Sara Pimentel, Maria Melo, David Carvalho, Agostinho Velho, Elisa Freitas, Fátima Gregório e Sabrina Vieira. Para estas pessoas, uma grande salva de palmas. Muito foi o trabalho ao longo destes meses e muito obrigada também às pessoas que ontem ajudaram os nossos cozinheiros e todas as pessoas, desde a decoração, a limpeza da sala, a preparação das mesas, que ajudou esta comissão organizadora. Antes de mais, e como não podia deixar de ser, eu pedi um minuto de silêncio e vamos então dar início ao nosso domingo de festa com o hino tocado pela Banda Filarmónica Nossa Senhora de Gatineau, hino em honra e louvor ao Divino Espírito Santo. Todos te peço, faz favor. Thank you.
nossa igreja. Merci encore à Monseigneur Roger Ebaché, archevêque émérite de Gatineau. Mais comme on me demande de parler encore, ben, je vais parler. Hein? C'est bon, hein? C'est intéressant, hein? C'est très intéressant. Beaucoup de jeunes, hein? Merveilleux, ça, hein? Bon, allez, on l'âge de votre communauté, 20 ans, hein? 20 ans, hein? Comme ce bel âge, 20 ans, hein? Mais c'est aussi un âge très important dans la vie d'une personne et d'une communauté. 20 ans, c'est le moment où on vérifie nos orientations. 20 ans, c'est un moment où on stabilise certains choix. 20 ans, c'est un moment où on prend de plus en plus conscience de ce qu'on est, de ce qu'on porte, mais aussi de ce dont on est responsable autour de nous. Hein? Parce que c'est un grand poète et écrivain français, Antoine de Saint-Exupéry, qui nous rappelait continuellement ce sens de la responsabilité dans notre milieu. Hein? Tu es responsable pour toujours de ce que tu as apprivoisé, disait-il. Hein? Alors, c'est important comme communauté chrétienne à la fois de prendre conscience de ce que nous portons comme trésor unique. Hein? Jésus-Christ, l'Évangile, c'est notre trésor, ça. Mais en même temps, c'est important, on n'a pas le droit de le cacher, de l'enterrer, mais au contraire, de le faire rayonner autour de nous, dans notre milieu, hein? De sorte que cette beauté, l'Évangile, qui apporte un sens à la vie, des raisons de vivre, un but à la vie, et aussi un sens de la vie par-delà la mort, la vie toujours avec Jésus. Alors, notre peuple a besoin de cela autour de nous. Alors, je vous invite, à l'occasion de ce 20e anniversaire, d'approfondir ce sens. 20 ans, c'est important. 20 ans, c'est un moment de... On fait des bilans et on ouvre l'avenir. Alors, je vous souhaite que cet avenir soit largement ouvert, de sorte que votre communauté soit toujours rayonnante autour d'elle et apporte à ceux et celles avec qui ils ont affaire un sentiment de vitalité, un sentiment de respect profond de tout être humain, un sentiment de justice, de paix. Selon ce que Jésus nous a dit aujourd'hui, lui qui est le roi de l'univers. Bon, ben j'arrête, hein? Vous avez faim tout le monde, là, hein? Bon, c'est assez, là, hein? N'est-ce pas, Tonio? C'est assez, hein? Bon, OK. Moi, je veux vous dire quand même que je ne peux pas rester pour le repas parce que j'ai un autre rendez-vous à 2 heures, hein? Une autre activité à 2 heures, alors je vais sûrement être en retard, mais en tout cas, pas trop quand même, hein? Bon, alors, merci de votre accueil, hein, puis je vous souhaite bonne fête ici ensemble et bon repas. Je vois que c'est tellement beau, tellement bien préparé, hein, c'est magnifique. Félicitations à toutes les personnes qui ont pensé et organisé ce repas. Et vous autres, continuez à faire de la beauté comme ça, hein. C'est important, la beauté dans le monde, hein. S'il n'y a plus de beauté, c'est terrible, on perd tout. Non, je sais pas. Bonjour. Dad. Para que a nossa igreja fosse fundada e construída neste exato local. Vou passar então a mencionar os nomes dos nossos pioneiros que, há 20 anos atrás, deram os primeiros passos para hoje termos este lugar de oração. Agradeci a estas pessoas aqui presentes que se levantassem só. Infelizmente, alguns já estão falecidos, mas estão aqui representados por membros das suas famílias. O Sr. Francisco Betancourt, a Sra. Albertina Bulhões, o Sr. José de Melo Bulhões, o Sr. João Cabral da Costa, representado por sua esposa, Sra. Lourdes Costa, que toda a gente conhece. O Sr. Manuel da Silva, o Sr. Jorge Gregório, João Pereira Medeiros, Joaquim Pacheco, José Mariano de Melo Pereira,
a senhora Conceição Pimentel, o senhor João Remígio, o senhor Francisco Pereira Rodrigues, representado por sua filha Lourdes Rodrigues, e ao senhor José Soares. As pessoas que estão aqui presentes entre nós, querem favor de se levantarem, uma grande salva de palmas para estes pioneiros. Bem-haja a todos vós por nos terem permitido que esta igreja hoje fosse criada, bem, há 20 anos atrás fosse criada para termos hoje este local de encontro. A senhora Albertina Bulhões, o senhor Jorge Gregório, a senhora Ana Nascimento, infelizmente já falecida também, representado pelo seu esposo, o senhor Gil Nascimento, o senhor Egídio Nascimento, Carlos Pacheco e a senhora Saulina Silva. Agradeci a estas pessoas também que se levantassem, uma grande salva de palmas para esta primeira administração do ano 1995. Padre António de Sousa, pela sua dedicação nesta caminhada de fé ao longo destes últimos anos de sacerdócio ao serviço da nossa Igreja. Obrigado, Sr. Padre António. Queria ainda agradecer a Sua Excelência José Fernando Moreira da Cunha, embaixador de Portugal em Ottawa. Obrigada por ter aceitado o nosso convite para estar aqui hoje connosco. Ao Sr. Domingues Gonçalves, da Embaixada também portuguesa. Ao Père Michel Gourgue, de l'Ordre des Dominicains, du Convent Saint-Jean-Baptiste, à Arawa. Ao Reverendo Padre José Celestino Aguiar, da Paróquia do Senhor Santo Cristo dos Milagres, em Ottawa. E aos Cavaleiros de Colombo, aqui representados por Charles Guta, Sir Fidel Commandant. Roger Couté, Fidel Navigateur. Jacques Thériault, Fidel Navigateur. Merci beaucoup, o Chevalier de Colombe, d'être ici avec nous. E sem mais demoras, como podem ver, Lollacker's Catering começa já a servir o nosso almoço de festa. Será variado o programa desta tarde de festa, teremos poesias, a atuação da banda filarmónica Nossa Senhora de Fátima de Gatineau. E, claro, sem festa, quando há festa, não podemos esquecer o bolo, que está aqui à nossa frente, na mesa, ao lado da mesa de honra, um lindo bolo para todos podermos ver, para comemorarmos então os 20 anos de aniversário desta missão católica portuguesa do Espírito Santo. Após a nossa missa, também solenizada pelo Monsenhor Roger Ibaché, temos que agradecer a Deus, em primeiro lugar. Como o Sr. Padre António e o Monsenhor Roger Ibaché, sem Deus não podemos estar aqui. E Deus é amor. Cristo é o nosso Rei. Sabemos todos que é difícil, para às vezes, nos altos e baixos da nossa vida, temos que continuar esta caminhada de fé e darmos graças a Deus por estarmos aqui hoje e podermos relembrar entre nós aqueles que já faleceram e que também foram pioneiros
desta missão católica. E para finalizar esta primeira introdução, gostaria apenas de mencionar um verso da nossa oração, Pai Nosso. Todo o mundo é um hino de glória à grandeza de Deus, nosso Rei. Cada homem é a imagem sagrada do amor de Deus, nosso Pai. E com isto desejo-vos bom apetite e boa tarde de festa! A discoteca Nostalgia estará aqui para animar esta tarde de festa de João Oliveira. Obrigada. Eu gostaria de pegar alguns minutos da vossa atenção e chamar também aqui ao palco Sua Excelência José Fernando Moreira da Cunha, embaixador de Portugal em Ottawa, por nos dizer algumas palavras. Uma grande salva de palmas para Sua Excelência José Francisco Moreira de Sousa. Muito boa tarde, vou ser muito breve, mas queria aproveitar este dia de festa para fazer uma homenagem àqueles fundadores que já foram aqui referidos e às suas famílias que estiveram associadas à construção desta igreja e também a todos aqueles que ao longo destes 20 anos foram capazes de manter esta instituição, esta igreja, com uma presença portuguesa e dos valores portugueses, uma palavra também aos nossos queridos padres. Mas eu julgo que é muito importante esta igreja pelo facto de ser um contributo muito importante da identidade portuguesa e religiosa também para um país que faz da sua força o multiculturalismo. Portanto, eu julgo que o Canadá tem esse elemento fantástico da nossa cultura, que foram trazidos por todos vós, para se engrandecer. E julgo também que o Canadá é um país melhor graças ao contributo dado pelos portugueses através da sua fé, da sua cultura. Nós portugueses temos um grande orgulho da nossa identidade, não só na nossa religião, mas também nos nossos costumes e na nossa língua, e fazemos temos muito empenho em que estes valores perdurem para sempre. Eu julgo que também não só cultivar os valores da fé e da religião, que são muito importantes para a nossa identidade como pessoas, mas também uma coisa que é muito importante é o conhecimento da língua portuguesa. Eu quero dizer que na sexta-feira nós na Embaixada tivemos a possibilidade de entregar prémios de excelência a crianças e adolescentes que tiveram um grande aproveitamento no ensino da língua portuguesa. Eu julgo também, isto é um apelo para todos vós, para que sejam, se quiserem perdurar pelos vossos filhos e netos a identidade cultural que trouxeram, têm que também se esforçar pela fé e também pelo conhecimento da língua. Eu queria dizer que nós neste momento, neste país multicultural, que como disse faz a sua grande força nessa diversidade, nós temos neste momento a honra de ter dois deputados federais, o que é uma coisa muito forte para a representação, para a visibilidade da nossa comunidade portuguesa. Para além, como sabem, dos ministros das Finanças, do Ontário e no Quebec, e temos também portugueses que ocupam um lugar de destaque no Canadá. E julgo que são essas coisas que dão visibilidade
aos portugueses e a Portugal. A todos um grande abraço e é uma honra para mim e para o meu amigo e colega chanceler Domingos Gonçalves estarmos aqui. Muito obrigado a todos. É Fernando Moreira da Cunha, embaixador de Portugal, pelas suas palavras. Sala, uma grande salva de palmas para a Maggie, que nos fez este dom com as suas belas flores e a sua bela decoração neste fim de semana de festa. As pessoas devem se perguntar porquê a cor verde? Porquê que o salão está decorado em verde? Esperança. Alguém sabe a resposta? Esperança. Fora a comissão organizadora. Sim, sim, é esperança, mas o verde significa, representa, melhor dizendo, o número 20. São 20 anos que estamos hoje a comemorar aqui. E claro, como verde é a cor da esperança, nós temos a esperança de continuar com esta caminhada de fé, uma caminhada que, para as vezes, com os seus altos e baixos, com o seu trabalho árduo, mas com a graça de Deus e com a fé que temos no Espírito Santo, continuaremos esta caminhada por mais 20 e 20 e 20 anos. Obrigada mais uma vez a Maggie pelas flores doadas para esta festa. Espírito Santo, Senhor David Carvalho e sua esposa. Agradecemos ainda a oferta da Discoteca Nostalgia, João Oliveira, Discoteca Nostalgia, por abrilhantar este fim de semana de festa. E também agradecemos à Banda Filarmónica Nossa Senhora de Fátima de Gatineau por estar aqui esta tarde connosco. Bem-vindos! Ora, antes de darmos início ao prato principal, vamos passar a um momento de poesia. Vou passar a chamar aqui ao palco. O senhor José Duarte para recitar poesias realizadas por ele. Senhor José Duarte, aqui na nossa igreja, mas como disse há pouco, infelizmente ele não pode estar aqui hoje connosco, esteve ontem para que o início do nosso fim de semana de festa pudesse prosseguir. E então, em seu nome, o senhor Padre António vai recitar a poesia que se intitula Feliz Aniversário. Bom, aqui, o que está aqui escrito. Bom, preciso de luz. Feliz aniversário. Vamos todos festejar 20 anos de idade. E vivas devemos dar à nossa comunidade. Uma igreja, hoje temos. Seguimos no bom caminho. Muito que agradecemos a quem a comprou com carinho. Digo, não me atrapalho. Dou palmas aos mais antigos, por seu imenso trabalho, obrigado, meus amigos. Hoje digo contente, narrando aquilo que sei, mostrando a toda a gente porque trabalho, trabalhei. Falo sem egoísmo, no meu e não a traição. Na vossa igreja, na nossa igreja, temos batismo, depois vem a confirmação. Aqui todos comungamos o corpo santo do Senhor, e graças unidos damos a Deus nosso Criador. Nesta igreja fazemos penitência e pedimos ao Senhor perdão, agradecendo à divina providência toda a nossa proteção. Estamos festejando contentes este grande acontecimento. Aqui temos a unção dos doentes, que é um grande sacramento.
Tanto no Oriente como no Ocidente, quero a todos lembrar, a ordem é para aquela gente que prometeram casar. Isto muda. Temos o sétimo sacramento nesta Igreja do Senhor, que matrimónio é casamento somente se há amor. Festejamos com alegria, com sonhos e esperanças, rezemos na Igreja e em família, pedindo graças para as crianças. Porque viver em paz cada dia está nas bem-aventuranças e, como Jesus nos dizia, com a inocência tudo alcanças. Este templo para mim é sagrado, tenho por ele amor verdadeiro, que nunca será abalado porque Deus está primeiro. E rogo a Jesus amado, conserve o nosso povo ordeiro, não esqueçam o passado e que Deus é o nosso oleiro. Já ainda não acabou, tenho mais uma página. Obrigado, Espírito Santo, neste dia que te dedicamos, pelos nossos defuntos fazemos pranto, porque muitos amamos. Cobre todos com vosso manto neste vale de lágrimas que andamos. José de Medeiros Duarte, novembro de 2015. Gorgue de l'Ordre des Dominicains de venir ici et aussi dire quelques mots à notre communauté portugaise. Merci. Uma salva de palmas para o Père Michel Gorgue. Bonjour tout le monde. Je serai bref, je sais que vous avez faim. Nous avons lu tout à l'heure en première lecture un passage du livre de Daniel, le prophète Daniel. On dit que ce n'est pas écrit dans la Bible que quand Daniel a été jeté dans la fosse au lion et que le lion s'est approché pour le dévorer, Daniel lui a dit « Si tu manges, il va falloir que tu fasses un discours. » Alors le lion a renoncé. Alors je suis ici pour, au nom de notre provincial, le frère André Descoteaux, qui malheureusement a été empêché de venir, il est au Japon maintenant, mais qui m'a dit de vous féliciter, de présenter ses bons voeux à l'occasion du 25e anniversaire de votre communauté. Les liens des Dominicains avec la paroisse, avec votre communauté, ne sont pas exactement ceux que nous avons, par exemple, avec une paroisse comme Saint-Jean-Baptiste à Ottawa, dont nous avons la charge pastorale. Mais du point de vue affectif, il n'y a presque pas de différence. Parce que c'est Antonio, l'un d'entre nous, qui a la charge principale du point de vue pastoral ici. Et nous voyons Antonio tellement attaché à son monde, à sa paroisse, à sa communauté, à son ministère, qu'il finit par nous rendre attachés nous-mêmes à vous autres, en particulier ceux qui, comme moi, ont le privilège de venir de temps en temps pour faire du ministère. Tout à l'heure, à la célébration, je me disais, en regardant ce qui se passait et tout, je me disais, il faudrait que le Canada tout entier soit ici. Parce que, comme vous le savez, ces jours-ci, le Canada est sollicité pour accueillir des gens, des populations d'origine étrangère. Et les gens sont un peu craintifs après les événements que nous connaissons. Et moi, je dirais, regardez ce que ça donne une communauté qui s'est bien intégrée, que nous avons accueillie, qui a apporté avec elle ses richesses. Ce qui me frappe chez vous, c'est que vous témoignez, il me semble, d'un double attachement. L'attachement à votre communauté d'origine, ce que l'on voit toujours dans la langue de la liturgie, les processions, etc. Puis aussi, l'attachement à votre pays d'adoption. C'est une grande richesse pour nous. Nous vous en remercions, nous vous félicitons et longue vie à votre communauté. Instantes, daremos lugar a um video show, uma projeção de um video show com várias fotografias e momentos para relembrarmos e vivermos coisas já passadas, vividas com muita alegria. Este vídeo foi realizado por Egídio Nascimento.
Jamais me podes dizer nada. Ao lado dela também, uma foto no jornal. Agradecemos uma vez mais a todos os pioneiros, o grupo de solidariedade que há 20 anos atrás foi pedir à Diocese de Gatineau para nos conceder este local onde nos encontramos hoje. Viva o Espírito Santo! Viva a saúde que Ele nos tem dado para ainda hoje aqui estarmos. E também é reconhecimento e louvor dos que já não estão entre nós, que muito trabalharam. Teremos um pouco mais tarde momentos de poesia e a banda de música Nossa Senhora de Fátima de Gatineau. Egídio? All set? E agora, com muita atenção, reservamos uma surpresa, Senhor Padre António, e graças a tecnologia, FaceTime, Monsenhor Bittencourt. A grande salva de palmas! Ao vivo, convosco, Monsenhor Bittencourt. Senhor Padre António. Vamos ver se a tecnologia colabora connosco. Há poucos instantes atrás podíamos ver a cara do Monsenhor. Boa tarde a todos e feliz aniversário do 20º aniversário da Paróquia do Espírito Santo. Uma saudação muito amiga ao seu Padre António, ao seu Padre Celestino, ao seu Padre Burg e também, claro, ao nosso caro embaixador de Portugal. E a todos os queridos amigos que estão a celebrar este 20º aniversário. Um grande abraço, amigo aqui de Roma, como estão a ver no fundo está São Pedro, a Basílica de São Pedro. Estamos aqui na Via da Concezione e eu também celebro 20 anos aqui nesta cidade, exatamente na mesma altura que vós celebrais 20 anos de paróquia. E então não podia deixar de não agradecer e saudar, e também agradecer ao Egídio por ter-me dado esta oportunidade de vos saudar. E quero desejar muitas felicidades para o futuro desta paróquia, nesta grande festa de Cristo Rei e também de Santa Cecília, que canta tanto música. E portanto, um grande, grande abraço, amigo, e sempre para o futuro. Muito obrigado, Monsenhor Bittencourt, pelas palavras aqui diretamente de Roma, graças à nossa tecnologia FaceTime.
Obrigada, Egídio, por esta linda surpresa que nos apresentaste agora. Agora que vou então continuar, eu já são muitas vezes que venho aqui, desta vez eu tive que escrever porque a cabeça já não está boa, já está com muito fumo, não sei lá porquê, mas há até aqui a luz, ok? Portanto aqui, caríssimos irmãos em Cristo, excelências, o Sr. Roger Bacher, que vem de partir, arcebispo e mestre da Diocese de Gatineau, Sua Excelência José Fernando Moreira da Cunha, embaixador de Portugal no Canadá, Padre Ferreira Michel Gourve, professor do Colégio Universitário dos Dominicanos em Ottawa, Reverendo José Celestino Guiar, parco da Igreja do Senhor Santo Cristo em Ottawa, Dignitaire Chevalier de Colón, Charles Goutin, Sir, fidèle commandant e fidèle navigateur Roger Côté e Jacques Thériault. Neste ano santo da misericórdia declarado por sua santidade o Papa Francisco, com a abertura no 8 de dezembro, em que também recentemente a Igreja, num sínodo, se debruçou sobre o tema da família, isto em Roma, onde houvera participado o nosso muito digno arcebispo de Gatineau, Monsenhor Paulo André de Rocher. Neste ano jubilar em que se festeja no mundo inteiro 800 anos da fundação da Ordem dos Dominicanos, Frades Dominicanos, anda para aqui, Frades Dominicanos, da qual faço parte desde 1980. Coincide o nosso 20º aniversário de fundação, de 13 de dezembro de 1995. Festejamos também o que este país de acolhimento ofereceu aos nossos portugueses de ontem e de hoje, em estreita colaboração com os nossos diplomatas, entre nós o nosso estimado embaixador José Fernando Moreira da Cunha. Encontramos-nos neste momento aqui reunidos para agradecer a Deus por nos ter concedido este local onde nos reunimos em igreja, por intermédio do nosso muito querido arcebispo emérito Monsenhor Roger Bacher, a quando se manifestava o desejo de viver em comunhão com Deus no recinto religioso e ambiental que favorizasse o acompanhamento espiritual dos irmãos e a expressão da nossa fé cristã, a prática dos sacramentos de Cristo e o ensino da Sagrada Escritura em língua portuguesa, surgiu um grupo de solidariedade para formular este desejo diante das autoridades eclesiásticas da nossa Diocese. Foram esses os pioneiros, a voz dessa comunidade, por favor, possam dar atenção, senhores e senhoras, um bocadinho de silêncio, isto estorva, está bem? Obrigado. Portanto, foram esses os pioneiros, que já foi dito mais de uma vez aqui, Francisco Bettencourt, que sabemos, José de Melo Bulhões, João Cabral Botelho da Costa, Manuel da Silva, Francisco Pereira Rodrigues, já falecidos, e os sobreviventes Albertino Bulhões, Jorge Gregório, João Pereira Madeira, Joaquim Pacheco, José Mariano de Melo Pereira, Conceição Rodrigues Pimentel, João Remígio e José Soares. Alguns ausentes daqui do Canadá e outros aqui bem presentes, que já foram apresentados. Este pedido de fé viva e verdadeira desta pessoa da comunidade foi-nos concedido pelo nosso arcebispo aqui presente, já se foi embora, no meio de nós, Monsenhor Roger Bacher. Esse desejo formulado foi-nos concedido, desde então, a existência de uma igreja, nomeadamente Missão Católica Portuguesa do Espírito Santo, emergendo no coração de todos, e vamos à outra folha, com o fogo do Espírito Santo. Uma estrutura foi organizada em acordo com as exigências da Diocese para dar vida a esta Igreja. A vivência desta Igreja percorreu caminhos cruzados, altos e baixos, visando o alvo da harmonia e da paz, mas nem sempre se conseguia alcançar perfeitamente esta meta porque a visão de alguns procurava de preferência horizontes diferentes. A dignidade de todos, sem exceção nem preconceitos,
foi até hoje respeitada segundo os critérios evangélicos e as virtudes da caridade fraterna. Na esperança e na fé do Deus de Jesus Cristo, queria desejar que muitos filhos vossos, netos e bisnetos, empreendessem a marcha da Igreja nessa comunidade, com o foco do Espírito e fogo, do Espírito Santo que animou os nossos pioneiros. Oh, quantos já passaram a eternidade, cuja chama da fé nos foi transmitida. Não esqueçamos que temos esse compromisso de continuar. Somos a Igreja de Cristo, as pedras vivas do templo do Senhor. Muito obrigado a todos. Sacerdócio da nossa Igreja. Já está dada, as palmas já estão com as mãos a doer. E agora vou. É uma vida. Sobre a mesa, rimas de aniversário desta Igreja Portuguesa. Para que tudo dito seja, ainda me falta tanto. Tem nome esta Igreja do Divino Espírito Santo. Parabéns é necessário porque eu faço referência. 20º aniversário, 20 anos de existência. A Igreja é a Madre que recebe o sacrifício. Parabéns, António, o Padre que está desde o início. Hoje, os paroquianos, como eu já referi, celebramos 20 anos da nossa presença aqui. Foram todos dos Açores os responsáveis empenhados. A maior parte dos fundadores já pertencem aos finados. 20 anos já completos, 20 anos se orou. E debaixo dos tetos muita coisa se passou. E estou batendo a asa nesta linha que se traça. É como em qualquer casa tanta coisa se passa. A Igreja faz de pessoas doentes e saudáveis, aonde se vive coisas boas e outras menos agradáveis. Houve divertimentos, muitos estiveram cá, e houve acontecimentos como nas outras há. Houve muitos batizados, comunhões, crismas, se deseja, e também muitos casados aqui nesta nossa Igreja. Também aqui na Igreja houve em muita altura funerais que não se deseja e trabalho com fartura. Houve vida de Igreja, houve muitos colaborando, para que hoje se esteja 20 anos festejando. Está nos nossos olhos e nas ideias, porque é isso exatamente. Hoje não há igrejas cheias e a nossa não é diferente.
Quem se lembra do passado é porque por ele passou, pois tudo tem mudado, até a igreja mudou. Tanta coisa piora para idosos e crianças, e temos que viver agora com todas estas mudanças. Ainda há gente que reza como a igreja ensinou, mas parece que já não pesa como antigamente pesou. Se prestarmos atenção em qualquer lugar que seja, existe tanta distração, não há tempo para a igreja. O povo vai se distraindo até mesmo quando trabalha, e tudo vai se cumprindo, a escritura, essa não falha. Deixei minha mão escrever na hora que é preciso, para bem poder dizer o que me vem ao juízo. Aqui é a casa de oração, onde se entra sem chapéu, onde muitos estão como se fosse no céu. Sabem muitos paroquianos que há mais de 40 anos os portugueses que vêm aqui. A igreja era francesa, rezava-se missa portuguesa e eu também me envolvi. Escrevo com a minha mão, escrevo como aprendi. Escrevo com boa intenção, escrevo porque decidi. Parabéns e continuação aos portugueses aqui. Em cima há orações para Deus de confiança. Também há reuniões que são postos na balança. Embaixo há refeições e a seguir uma dança, romarias e procissões e o Natal da Criança. Obrigada. Poesia escrita por Sr. Adelino Costa, relembre 20 anos e recitada aqui por sua esposa, Délia Costa. Todos os jovens da nossa comunidade, convosco, Sabrina Vieira. Obrigada. Estou contente porque ela chamou-me jovem, não parece que ainda sou jovem, mas estou contente. É sempre agradável celebrar um aniversário. E assim sendo, foi com grande satisfação, orgulho e honra que o Comitê Organizador planeou não só a realização desta celebração de 20 anos de existência da nossa Igreja, mas também algo mais, a celebração de uma comunidade inteira da qual eu fiz e ainda faço parte, uma comunidade que me abraçou e acarinhou, deixando como resultado memórias e amizades maravilhosas. Quando olho para trás no tempo, vejo e ainda sinto saudades, a quando de criança, a alegria genuína de uma infância que já passou, da catequese, do folclore, das danças de carnaval. E como não podia deixar de ser, as muitas amizades que criei e que ainda hoje prevalecem. Bem, sei que não sou a única com estes sentimentos e memórias, mas queria simplesmente dizer no fundo do coração obrigada à comunidade. E não só neste momento, quero recordar e agradecer a todos aqueles vivos ou mortos que ao longo destes 20 anos muito contribuíram e trabalharam ao serviço desta Igreja, quer por apoio moral, por generosos conselhos, por empréstimos ou dons. Viveram-se momentos de vitória, outros de recomeçar, mas nunca descorajaram. Parabéns. O sucesso desta fim de semana devem-se a vários grupos. Assim sendo, em nome do Comitê Organizador, queremos agradecer a todos que nos ajudaram para que este fim de semana fosse um sucesso. Aos mordomos de festa que nos ajudaram bastante ontem com a comida, aos trabalhadores no bar, à senhora Helena que fez este bolo lindo, ao fotógrafo, o João, o fotógrafo, que tem tirado fotografias, à Maggie que fez estas flores lindas, não sei quem estou, se estou a... Tem o DJ Nostalgia e a caravana que tocou ontem, não sei se falta mais alguém, mas foi tantos, foram... A Filarmónica, sim, como a Filarmónica que vai tocar agora, foram muitos que contribuíram e que nos ajudaram neste fim de semana e agradecemos bastante do fundo do coração. Finalmente, mas não menos importante, quem encontra um amigo encontra um tesouro. A nossa comunidade recebeu durante 20 anos um valioso tesouro,
o Sr. Padre António e a sua amizade. Se hoje formamos com sucesso uma forte comunidade, é porque por trás esteve um grande paróquio. Deus o abençoe e obrigado por tudo, Sr. Padre António. Obrigado. Uma vovó com os dedos, não sei. Ah, sabia disso, que há aí no pela senhora Helena, esposa do senhor David Carvalho. Vamos então dar início à segunda parte da nossa festa com a partida do bolo, realizado pela senhora Helena, esposa Carvalho, claro, esposa do senhor David Carvalho. Pedi então à comissão organizadora para se juntar ao senhor padre. Banda de música já está pronta. Quando o bolo estará a ser partido, eu pedi às pessoas para virem buscar o bolo à mesa, juntamente com copos de vinho de Porto. É desta maneira que nós vamos proceder a esta cerimónia de abertura do bolo de aniversário pelos 20 anos da Missão Católica Portuguesa do Espírito Santo, em homenagem aos pioneiros, à primeira administração, a todas as pessoas que até hoje estão aqui na nossa igreja e outros que ainda vão vir pelos anos fora. Convosco, Banda Filarmónica Nossa Senhora de Fátima. Thank you.
parabéns a todos nós, aos pioneiros, ao Padre António e à Comissão Organizadora deste fim de semana de festa. O Sr. Fernando Pacheco, uma grande salva de palmas. Senhora Orialda Sampaio. Sara Pimentel. Maria Melo. David Carvalho. Senhor Agostinho Velho. Senhora Elisa Freitas. Senhora Fátima Gregório. Senhora Sabrina Vieira. Senhor Padre António de Sousa. Vamos agora proceder à cerimónia do descerramento do quadro de bênção da Sua Santidade, o Papa Francisco, que vai ser realizado pelo Senhor Padre António de Sousa. Se o Padre quiser vir aqui acima ao palco a mostrar o quadro, certo? Três, dois, um. Viva a nossa Igreja, Espírito Santo! Mais uma vez! Viva a nossa Igreja do Espírito Santo! Viva! Mais forte ainda, minha gente! Thank you.
Carla Vaz e Suzy. Aqui está a direção da Banda Filarmónica Nossa Senhora de Fátima. Em seguida, para passar o telefone ao Presidente. Obrigado por passares o telefone. Muito boa noite a todos e todos bem-vindos sempre aqui ao Divino Espírito Santo. Desejo muita saúde a todos. É um prazer estar aqui presente hoje com vocês todos. 20 anos é uma vida, não? Porque há 20 anos para trás eu só tinha 36, ok? Não, 38 anos. Então um bocadinho novo. Gostei do seu Padre António, onde agora há aqui fotografias que apresentarem e no vídeo que o David fez. Muito bem feito. Tanto faz as fotografias, as slides, como o vídeo. É um prazer sempre ver vocês todos. Eu quero agradecer também, em nome da Filarmónica Nossa Senhora de Fátima, o convite que nos fizerem pela direção da nossa igreja. Muito obrigado. Estamos sempre de bom coração aberto para vocês todos. Quando vocês precisarem de nós, estamos aqui para servir a comunidade em geral, tanto aqui como no Santo, como no Sessão de Cristo e outras comunidades. E muito obrigado e uma boa noite a todos. E que tenham mais outros 20 ou 30 ou 40 anos de existência. Muitos parabéns, ok? Obrigado. Fernando Pacheco. Orialda Sampaio. Sara Pimentel. Maria Melo. O Sr. David Carvalho. Senhor Agostinho Velho, não sei se ainda cá está entre nós, já se foi embora. A senhora Elisa Freitas. A senhora Fátima Gregório. Sabrina Vieira, que também já foi para casa. E o nosso senhor padre aqui presente. O nosso senhor padre, o Lúcio Padre é nosso daqui da comissão. Apresento-vos então a comissão organizadora destes 20 anos da Missão Católica Portuguesa do Espírito Santo. Bom, é só para agradecer à Filarmónica e à direção da Filarmónica este dom que fizeram. Obrigado. Muito obrigado. Porque realmente é uma participação em comunhão connosco, porque nós contamos sempre com a presença deles aqui, o auxílio e também, sobretudo, a amizade. Palmas, Manuel. E agora sim, para encerrarmos a atuação, o concerto da Banda Filarmónica Nossa Senhora de Fátima, vamos então ouvir o hino em honra e louvor do Divino Espírito Santo. Silêncio, por favor.
Nossa Senhora de Fada, presidida por Karen. Uma grande salva de palmas a estes músicos, a estes jovens e outros jovens mais, com mais sabedoria, que continuam motivados pela música, levar a cabo estes lindos concertos. Merci, Karen.